Oba, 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 a paz do Senhor Jesus. Aí, ó, Corolla, olha que bonitão, 90 e poucos mil quilômetros o carro. A gente comprou aí faz pouco tempo. Já tem a coluna ali, ó, do lado direito aqui. O cliente reclamava de um barulho aqui do lado esquerdo. Lado esquerdo não, lado direito, lado do passageiro. A gente levantou o carro, não acha bucha, folgado, pivô, terminal, nada. Tudo em ordem, ó, amortecedor COFAP, tá aí. E não sei se vocês vão conseguir pegar a maior folga que tem na haste, ó. Ó. Tem uma folga, ó, na haste do amortecedor, gigantesca aqui. O amortecedor tem pressão, ó. Olha a força que tem que fazer para baixar ele. Ele volta, mas tem uma folga. Então a gente vai ter que substituir aí os dois amortecedores por causa dessa folga aí do barulho que está incomodando o cliente. Beleza? Na hora que chegar a peça nova aí a gente já mostra para você. Aí, pessoal, voltamos aqui, ó. Amortecedor Caiaba, certo? Acabou de chegar as peças aqui, beleza? Olha a diferença agora, ó. Sem folga nenhuma, meu querido. Vamos montar e pôr no lugar. Chique. Pessoal, quero deixar registrado aqui o seguinte. O cliente mandou aqui, ó, um coxinho novinho, ó, zeradinho, certo? Ó, zeradinho. Eu coloquei no outro amortecedor, só que o coxinho, ó, deu uma folga assim, ó. Mesmo com a mola solta. Aqui a mola já tá encolhida, ó, já tem pressão aqui, a mola já tá frouxa, ó. Certo, ó. Ó balançando aí, ó. Ó. Certo? E o coxinho original, ó, não tem folga, não apresenta folga. Então eu não apliquei o coxinho que o cliente comprou. Eu vou devolver para ele, porque senão vai continuar dando barulho aqui. Então fica atento aí, beleza? Pronto, pessoal. O carro tá liberado aí. Corolla. Já fiz teste de rua. 100%, sem barulho. O carro não tem nem o que falar. O carro é da hora mesmo. O carro é bom. É um japonês. Beleza? Então, estamos aí na área. Precisar, estamos às ordens. Tá bom? Um abraço e até a próxima.